A ANAC, Agência Nacional de Aviação Civil, decidiu suspender todos os voos da Avianca aqui no Brasil. O motivo é garantir a segurança dos passageiros. A Avianca só vai poder voar novamente quando comprovar para a ANAC que tem segurança operacional. A Avianca enfrenta uma grave crise. No fim do ano passado, entrou num processo de recuperação judicial. A dívida da companhia aérea chega a 2 bilhões e 700 milhões de reais. Mais de 900 funcionários foram demitidos da Avianca recentemente e a companhia cortou diversas rotas, mas mesmo assim continuava vendendo passagens. E muitos passageiros, olha só, aqui no Santos Dumont, quando ficaram sabendo da notícia de que a Avianca não poderia voar, correram para cá para tentar solucionar seus problemas. Segundo a ANAC, a Avianca tem que garantir o reembolso das passagens ou a reacomodação desses passageiros em outras companhias. A notícia completa você acompanha logo mais no Repórter Brasil. Fazer a conta fechar no final do mês é um desafio para muitos condomínios. Síndicos têm, de diversas maneiras, tentado reduzir os custos. Uma delas é a portaria remota, que dispensa o porteiro físico. Mudança de lâmpadas para LED, redução do consumo de água e maior rigor na cobrança de inadimplentes são também medidas que têm dado resultado. A Expo CIE, a maior feira estudantil aqui da América Latina, está oferecendo 9 mil vagas. São 7 mil vagas de estágio, 2 mil em aprendizagem. Essas vagas estão espalhadas pela capital, região metropolitana e também pelo interior do estado. O visitante pode se cadastrar para essas vagas e ainda participar de algumas palestras, debates sobre empreendedorismo, finanças, esportes e saúde, além de atividades de entretenimento. Quem tiver interesse, então, pode ir até amanhã à Expo CIE, que fica no pavilhão da Bienal, no Parque do Ibirapuera, das 9 da manhã às 7 da noite. A entrada é gratuita. A programação completa você encontra no site portal.cie.org.br.